candidatos aqui se apresentando. Vamos tentar ajudar um pouquinho. Tomei o roubo devido a alguns trabalhos. Quem sabe me ajudar hoje? Pai, mãe, roubo de comida, coração, desejo ser. Eu quero esse nome novo pra poder falar de amor e a tristeza. Mas não vou da natureza, mas pura rotina. Estás a luz de um prazer, é irremediável. A luz de um prazer pra lutar no ar. Let's go.